Olá, amigos do canal Mundo 4K. Eu me chamo Arnaldo e nós estamos aqui com mais um gameplay. Já quero dizer aí que se você não é inscrito, já deixa aí a sua inscrição, já dá um likezinho aí para nós. Deixa o seu comentário de uma forma bem legal aí. Se você tiver algum jogo aí específico que você queira que a gente jogue, é só deixar no comentário. Não esqueça de compartilhar. O jogo de hoje a gente vai jogar um pouquinho aqui de Enduro, né? Eu tô ainda usando aqui o nosso controle, né, USB, feito aí para multijogos. Vou deixar também aqui na descrição deste vídeo aqui o link onde você compra aí, não o controle pronto, né, mas o kit arcade aí para você estar montando, né, bem interessante. Vamos ver como é que eu me saio aqui com esse tipo de controle, né, porque eu tô tão acostumado a jogar com o controle do Atari, né, que a gente perde a mesma, não tem a mesma habilidade com um controle diferente, né. Então vamos parar de enrolar aqui, vamos jogar um pouquinho de Enduro. Né, o objetivo aqui é você ultrapassar a quantidade de carrinhos estipulada aqui pelo jogo, né, dentro do período aí de 24 horas, né? Então vamos lá. Então nós temos que passar aqui 200 carrinhos, né, antes que vire aí 24 horas, né? A minha técnica é deixar o carrinho um pouquinho acelerado, né, e me concentrar mais aqui na alavanca, né? Vamos ver como é que eu me saio aqui, né? Eu já estou encontrando um pouquinho de dificuldade com essa alavanca. Olha só, já dei aqui uma pancada. Lembrando que para frear é só você pôr para baixo o controle, né? Você freia pondo para baixo, ou se você encostar aqui na lateral aqui da pista, né? Nós vamos chegar aqui na tela do gelo, aí fica mais difícil, né? Porque o carrinho derrapa um pouco mais, então você colide um pouco mais. Mas nessa brincadeira aqui a gente já passou aqui uns 50 carrinhos já, né? Ele é bem rápido para estar passando. Aqui eu geralmente eu não acelero muito mesmo, né? Eu costumo ficar um pouco mais rápido do que isso daqui, mas esse controle aqui ele me dá um pouquinho de dificuldade, né? Eu não consigo segurar ele da mesma forma, eu já colidi, né? Como eu consigo segurar um controle de Atari, então eu tenho mais estabilidade no controle de Atari. Mas é bem interessante, né? Acredito que com um pouquinho mais de treino a gente consegue dominar aqui esse controle aqui de uma forma bem mais legal. Né? O objetivo aqui é passar, ó, não consegui desviar a tempo. Né? Eu percebo que o controle, por mais que ele é um controle arcade e ele responde rápido, ele tem algumas folgas que é normal dele, né, que a gente já não encontra no controle do Atari. No controle do Atari você encostou aqui, você já está acionando, né? Então aqui eu tenho que acionar bem mais com mais precisão, né? Tá começando a querer anoitecer. Olha aí, falta ainda 80 carrinhos. Vai chegar uma hora que a gente vai ficar numa neblina aqui. É interessante que a gente consegue mostrar aqui todas as fases, né? Vou dar uma enrolada aqui, vamos ver aqui se entra na neblina. Mas a gente vai chegar aqui numa bandeirada aqui bem antes, né? Deixa eu ver aqui. Falta aí uma média de uns 30 carrinhos. O objetivo do jogo é isso, né? Olha só. Aqui chegou a neblina, então o teu espaço para desviar aqui é bem maior, né? Ó, chegamos aqui à bandeirada. Então agora ele não conta ponto, mas assim que amanhecer, né, a gente vai ter aqui um novo desafio, né? Ele vai passar dos 200 carrinhos e vai ficar assim mais difícil conforme a gente colidir cada vez mais, né? Ele vai ficando mais difícil, né? Vamos deixar aqui amanhecer. O objetivo do jogo de hoje aqui é mais falar um pouquinho sobre o jogo, mostrar um pouquinho sobre ele, né? Não é jogar ele até onde a gente consegue chegar. É, não quero fazer um vídeo muito extenso, mas o período aí, ó, do Enduro é essas 24 horas, né? Deixa eu me concentrar um pouco aqui para não ficar batendo. Quero mostrar para vocês aqui o jogo iniciando, né? Ó, ele vai iniciar daqui a pouco, amanhecendo. Notem que a quantidade de carrinho que vem é um pouco maior, e conforme você colide, eles voltam muito rápido, né? Eles vão voltando muito rápido. Olha só, aqui já iniciou. Só que agora não são mais 200 carrinhos, são 300 carrinhos, né? Então vem uma quantidade um pouco maior. Olha só.
Conforme você bate, eles voltam muito rápido, né? Olha só, mal encostei ali, já voltou muito carrinho, né? E o tempo vai passando, o tempo é o seu maior inimigo, né? Já, eu tenho lembrança de muitas vezes aí a gente já tá passando a parte da 24 horas e você ainda tá com 20 carrinhos ali ou 30 carrinhos para passar e começa a tocar a bandeirinha dizendo que vai amanhecer e a gente naquela aflição ali, em último caso ali consegue passar, né? Mas muitas vezes aí faltando bem pouco carrinho, 3, 4, eu perdi a bandeirada, né? Então a gente fica aí nessa condição. Bom, amigos, espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, espero que vocês tenham gostado aqui desse jogo, né? Num próximo vídeo aí a gente mostra mais um outro jogo aí, quem sabe aí a gente começa a jogar aí para ver até onde a gente chega, né? Eu quero ver se eu faço, no caso, live dessa forma, né? Porque é mais interessante, a gente vai comentando e vai aí, no caso, né, interagindo com todos vocês, né? Acho mais interessante jogar, né, até onde chega, fazendo dessa parte, né? Fazendo desse jeito, aliás, né? Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo e até o próximo vídeo, amigos.